Se você também passa noites em claro por causa do barulho do ronco, eu tenho uma dica para você e ela custa menos de R$ 3 por dia. Conheça o Ronco Olive, o primeiro spray do Brasil para reduzir o ruído do ronco. Basta aplicar alguns jatinhos em cada narina e pronto. Em 30 dias você já começa a notar uma diferença. E não é mágica não, viu? O Ronco Olive lubrifica as vias aéreas superiores, assim reduzindo o atrito e diminuindo o barulho do ronco.